E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Descomplicando. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês algumas dicas e curiosidades sobre o WhatsApp que talvez você ainda não conheça. Vamos aqui a elas. Eu vou clicar aqui para cima e vou abrir o WhatsApp. Quando você está aqui com uma conversa, ou seja, uma das conversas aí que você sempre utiliza, você sempre está conversando com esse contato, você pode fazer isso, ó. Você pode clicar para cima e pode clicar aqui nos três pontinhos. Nessa parte aqui, você consegue adicionar um atalho para a conversa. Então, se eu clicar aqui nessa tela, eu consigo adicionar um atalho para esse contato. Mantenha pressionado um ícone, eu toque em adicionar para adicionar a tela inicial e eu clico em adicionar. E posso sair dessa janela. E olha o que vai acontecer. Tenho ali agora um atalho. Então, essa pessoa que eu sempre converso, agora ela virou um atalho como se fosse um aplicativo aí, que quando eu clicar em cima dele, eu já caio direto aqui na conversa que eu tenho com ela. Vou encerrar, clico em cima e tá lá o atalho. Eu já venho direto para a tela do WhatsApp, direto para a tela aqui que eu converso com essa pessoa. Então, isso é bastante interessante. Voltando aqui no WhatsApp, vou clicar para trás. E temos aqui uma segunda dica que eu particularmente acho bem interessante, que é a de você arquivar. Quando você vai conversando aí com vários contatos ou tem muitos grupos que você participa, então você tem aí um histórico de conversas imenso. Isso acontece no meu WhatsApp pessoal, que eu tenho aqui muitas conversas e eu tenho que ficar procurando elas. Algumas eu já nem converso tanto, mas o assunto daquela conversa é interessante e ele é importante para mim. Então você pode fazer assim, ó. Você pode clicar aqui em cima dessa opção da conversa e você vai notar que ele tem esse ícone aqui, ó. Esse ícone de uma setinha para baixo, ele significa que você vai arquivar a conversa. E quando eu clicar nela, olha o que vai acontecer. Ela fica assim, ó. Uma conversa arquivada e ela some aí do histórico. Quando você tem muitas conversas, não é exatamente que ela sumiu, é que ela vai lá para baixo. Então vai ter várias conversas, muitas conversas aí que você vai encontrar e lá embaixo vai ter as arquivadas. E aí ela vai ficar escondidinha lá. Quando você clicar em cima dela, aí sim ela vai voltar a aparecer e você consegue clicar aqui em cima dela e ver sobre o assunto. Ou ainda, clicar e selecionar de novo sobre ela aqui, ó. E clicar na setinha agora para cima, que aí você desarquivou, vamos dizer assim, a conversa volta. Lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo, no comentário fixado e na tela final, a nossa playlist com vários outros vídeos aí do WhatsApp que podem te interessar, que você pode gostar. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora e ative o sininho, assim você não perde nenhum dos nossos novos vídeos. Todos os dias temos novos vídeos aqui no canal, beleza? Então, vamos agora a outra dica que eu acho bastante interessante. O WhatsApp, agora ele tem um recurso que quando você vai adicionar aí, acessar o WhatsApp web, ele pede a digital. Só que aí, aqui cabe uma informação importante, que eu vou até subir aqui minha questão de gravação. Vamos ali pegar para centralizar aqui a Smart TV que eu vou usar para esse teste. Então tá ali, ó. Já estou na janelinha. Esse celular aqui é o LG K22 Plus. Ele não tem digital, ó. Não tem digital na parte traseira, não tem digital na tela, nem digital no cantinho aqui do botão Power. Se eu clicar em WhatsApp, estou aqui na tela de mensagens, vou ali no WhatsApp Web e clico aqui, ó. Beleza. Se eu for agora aqui nessa opção, WhatsApp Web, conectar um aparelho, coloquei ali, ó. Ele vai conectar normalmente, beleza, já conectou. Só que agora o que vai acontecer? Se eu quero agora conectar um outro aparelho, que no caso ele tem uma digital, olha o que vai acontecer. Eu já desconectei desse aqui e agora eu vou usar esse aqui, ó. Samsung Galaxy M21S, que ele tem digital, aqui o leitor biométrico dele. Então, quando eu clico em cima dessa opção aqui, WhatsApp Web, conectar um aparelho. Ele vai aparecer OK. Para iniciar a sessão no WhatsApp Web, permita que ele acesse a sua câmera. Eu clico em continuar apenas durante essa vez. E olha ali, ó. Tá ali. Beleza. Já conectou também.
Se eu conecto ele com biometria, se eu acesso a opção de biometria, eu tenho como proteger esse celular e proteger também o acesso ao WhatsApp Web. Então, olha o que vai acontecer aqui, ó. Eu vou deixar nessa tela, vou clicar aqui o WhatsApp Web e vou desconectar. Acabei de sair lá e é até mais uma dica que eu vou dar daqui a pouco com vocês. Se eu clicar aqui nessa opção, configurações, tem aqui conta, segurança, tenho aqui em segurança, tenho em privacidade, bloqueio de impressão digital, vou conectar, vamos ativar e vamos ativar. Aí ele vai pedir para que eu, ó, usar esse recurso, você precisa configurar sua impressão digital. Então vamos lá configurar essa impressão digital para que ele fique ativado esse recurso aí. Então biometria e segurança, impressão digital, vou continuar, vou fazer aqui uma configuraçãozinha simples, só para mostrar para vocês que o recurso funciona muito bem e é realmente uma nova camada de segurança. Vou configurar agora a minha digital. Já configurei a minha impressão digital, posso voltar aqui no WhatsApp e agora sim, ó, vou ativar e vou colocar o dedo lá no leitor. Beleza? Imediatamente, está tudo configurado aqui. E agora, olha o que vai acontecer. Vou clicar no WhatsApp, já está ali, beleza? Coloco aqui a minha digital, está certinho. E vamos agora para o WhatsApp Web de novo. Ó. WhatsApp Web, conectar no aparelho. Usar ou o padrão ou a impressão digital, senão ele não deixa. Conectei e agora sim, ó. Só depois de conectar a minha impressão digital que ele teve acesso. Quando você chega aqui, você tem algumas opções para sair dessa janela aí. Como que você desconecta? Uma delas é aqui, ó. Se eu clicar aqui para trás, tenho ali, beleza, e estou lá com o WhatsApp Web. Então eu clico aqui mais uma vez, vem o WhatsApp Web. Ele vai mostrar aonde eu estou conectado, aonde está ativo essa minha conexão. Então tá ali, ó, conectar um aparelho, beleza, eu clico em cima. E vou desconectar, ao desconectar aqui, ó, vou desconectar. Cliquei em desconectar, forma instantânea, já saiu de lá. Vamos conectar de novo e vamos usar a impressão digital ou padrão. Ó, conectar, usar a impressão digital e vamos lá. Já coloquei de novo. E posso sair também utilizando aqui o WhatsApp Web. Então, estou aqui, ó, conectado e vou aqui nesses três pontinhos, ó. Três pontinhos e tem várias opções aqui. E agora uma delas está ali o desconectar. Ó, o desconectar na tela aqui embaixo, ó. Então, vou clicar em desconectar. E aí sim, ele some daqui e também some de lá. Vamos agora a um último teste. O que acontece se eu tentar entrar em duas opções do WhatsApp Web ao mesmo tempo? Olha como vai funcionar. Tenho aqui uma delas e vou arrastar a segunda delas aqui também. Então, ou seja, vou abrir agora mais uma janela aqui de um outro navegador do WhatsApp Web também. E nessa tela do WhatsApp Web nós vamos tentar fazer o login também. Então vamos lá, estou arrastando para cá, dois navegadores diferentes, Microsoft Edge, então tenho aqui, já beleza, vamos lá, conectar, fiz a leitura, conectei nesse, ó. Está conectado no navegador Microsoft Edge, está conectado lá. Vamos agora minimizar essa janela e vamos tentar fazer a leitura agora nesse outro que é o Google Chrome. Conectar um aparelho, impressão digital e conectar. Deu certo também. Só que olha aí, Google Chrome está ativo, Edge, última sessão ativa. Google Chrome está ativo, Edge, última sessão ativa. Se eu clicar aqui, sair dessa janela e voltar para o Google Chrome, olha o que ele vai dizer. Ele vai falar para mim que eu tenho uma ativa e a outra não. Uma está ativa e a outra não. Olha o que ele está perguntando. Desconectar ou usar aqui? Então, usar aqui. Ele vai mudar. Ó. Microsoft Edge está ativo e o Google Chrome é a última sessão. Ou seja, ele não deixa eu ficar ativo nos dois ao mesmo tempo. Eu escolho. Posso clicar agora de novo aqui no Google Chrome e olha o que ele vai me perguntar. Quer desconectar ou quer usar aqui? Usar aqui vai mudar de novo. Agora o Google Chrome está ativo e o Edge está com a última sessão. E eu posso de novo encerrar, ou por aqui, desconectar, ele já some, ou por aqui, desconectar,
e ele já some. Agora não estou mais logado em nenhuma das duas opções, ó. Posso fechar, não está. Aqui está desconectar também e ele já volta aqui para a tela desse WhatsApp web, beleza? Então essas eram as dicas, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe um like no vídeo, compartilhe com seus amigos e até a próxima!